Gente, olha como o Rio Paraíba do Sul está cheio. Está uma cheia, gente, devido às chuvas, né, dos últimos dias. Olha a cidade. Estamos aqui perto da rodoviária, né, no centro. E o rio está muito cheio, olha, está bem cheio. Essa parte aqui era para estar coberta de mato, né, de terra. Então, pessoal, para quem não me conhece, eu sou o Dini. E eu estou filmando a cheia do Rio Paraíba do Sul, aqui em Resende, interior do estado do Rio de Janeiro, que é a minha cidade, né? O rio, ele está todo assim, né? É muito bonito, né, gente, de se ver, mas também é perigoso, né? Há muita água. E agora eu vou descer um pouco mais para mostrar mais lá para frente como que ele tá para vocês. Pessoal, mais um pedaço aqui do rio, né? Olha como que ele tá imponente, gente. Ali debaixo da ponte, olha, já transbordou um pouquinho da água, né? Os carros passam. Olha, aí joga um pouco de água ali para fora. Mas ainda não impediu os carros de passarem, não, mas já transbordou um pouquinho. Segundo os moradores mais antigos, eles contam que esse rio aqui, gente, o Paraíba do Sul, ele transbordava, nessa época, ele causava muitas inundações aqui na cidade, antes de construírem a represa. Depois que construiu a represa em Itatiaia, aí ajudou a segurar a água, eles controlam mais a vazão do rio, né? Mas antes da represa, era comum ter bastante enchentes, né? E ajudou bastante a construção da represa. Nessa questão, né? Das enchentes. Olha só, pessoal. Falta muito pouco para ele transbordar. Olha só. Aqui a calçadinha tem um palmo de água só para transbordar. Debaixo da ponte já vazou um pouquinho. As árvores ali mais para frente, elas estão dentro d'água. Vou mostrar para vocês. Estou indo agora de bicicleta. Olha só dentro da água. Isso tudo é uma imagem bonita de se ver, né, gente? Mas tem o perigo das inundações também, né? Essa imensidão de água. O ponto que está mais é correndo o risco mesmo de alagar ali na ponte, né? Que eles chamam de ponte do choque. E aqui, olha, a água chega na beira do calçadão. Parei um pouquinho aqui, gente, para mostrar uma coisa bem interessante para vocês.
Olha, essa parte aqui, olha, esse canteiro que fizeram aqui, eles plantaram a minha planta preferida, que é a araucária. Olha a mudinha. Uma ali, ó, tá dentro da árvore. E não ficava assim, não. Olha essa mudinha aqui, já tá bem grande. Vai ficar muito bonito quando crescer araucárias aqui, olha. Nessa parte do rio. Plantaram uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Seis araucárias. É o famoso pé de pinhão, né, gente? Então vamos andar mais um pouquinho e eu já vou encerrar. Olha a árvore dentro d'água, gente. Tá quase com a copa dentro d'água. Aqui um outro. Tá muito cheio mesmo. Olha essa árvore. A árvore fica para fora d'água, gente. Normal, né? Olha, tudo dentro d'água. Aquelas casas lá, olha. Bem na beira mesmo. São construções antigas, porque hoje em dia não pode construir mais na beira do rio, né? Gente, tá ventando, às vezes vai atrapalhar um pouco, né, o som. Então, eu me despeço por aqui. Um abraço e até o próximo vídeo.